Começando mais um 15 minutos diretamente aqui do Humaitá. Você é o nosso convidado de honra, eu sou Marcelo Adnet. E esse cara bizarro do meu lado? Eu sou o Quiabo. Exatamente. Com a máscara nova, a máscara que eu lidei, que eu comprei lá na Uruguaiana, né? Ah, rapaz, essa máscara ficou demais. Eu tô muito gatão nela, viu? E Tati tá ventríloco com essa máscara. Tua boca não mexe. E hoje é dia do professor. Parabéns a todos os professores. Mais um acorde, por favor, Quiabo. Um abraço pro meu pai, grande professor de matemática. Ótimo. 3 mais 3 é? Exatamente. 33. Vamos ao primeiro, perfeito, é um raciocínio empírico. Olha o primeiro e-mail que nos chega do Rodolfo José, que belo nome. Ele diz, bem Marcelo, bem Quiabo, eu queria pedir pra vocês fazerem o rap da zona do rebaixamento do Campeonato Brasileiro. Que inclusive o Botafogo do Adnet tá tentando fugir. E o Fluminense do Quiabo também, pra não ter que jogar com o Duque de Caxias no ano que vem. Ai, se for preciso, a gente joga a segunda hora. A gente joga e a gente ganha. Então vamos fazer o rap do rebaixamento aí, Quiabo. Vamos lá. Vamos nessa. A situação do Rio me choca. Esse ano pode cair até 2 carioca. O que que é isso? Quem diria, meu irmão? 2 carioca na segunda divisão. Vem, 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 o Vasco tá subindo. Fluminense, o Botafogo, Cacai tá caindo. Agora o que fazer com essa situação? Fluminense vai voltar pra segunda divisão. Fluminense vai cair, meu amigo, isso é fato. Ele caiu de 4 no Z4. Dos 5, só um se livra. Vai ser no último jogo. Tomara que seja o Botafogo. Todo mundo pensou que ia cair, mas que nada, o gigante Barueri cresceu na tabela e ficou por aí, tal qual o mano dele, o Havaí. Pensaram que não ia jogar nada mais ripa na chulipa. Os mano também representando Floripa. É, meu amigo, agora quem vai dizer, quem vai descer pra enfrentar o ABC ou o Campinense, quem sabe o jogo com o Fluminense. Ninguém quer descer lá no Z4. Rebaixamento, esse momento vai de fato. Ninguém quer cair pra segunda divisão. Oh, ganha menos grana, menos arrecadação. Mas segunda divisão tem seu lado bom. Você goleia o adversário, pois ele é mais fraco. Dá goleada e grita, e vamos subir. E sobe de fato, agora sair do Z4. Rebaixamento, eu não quero rebaixamento nesse momento. O Fluminense e o Botafogo tem que estar dentro para que consigam ficar. Para ficar por aí na Série A. Hey, do. Tá, hey, wow, Outro e-mail do Felipe Souza. Ele diz, sou estudante de Química e gostaria muito que vocês fizessem um programa falando da minha futura profissão, que é vendedor de pastel, porque realmente é brincadeira. Que é químico, olha, falar do químico, hein? Nós, como diria o grande Oasis, Head and Chemistry. Isso não fala nada do Chemical Brothers? My Chemical Romance. Ok. Ah, químico tem vários tipos, né? O cara pode virar e falar assim, olá, eu sou químico e eu estou desenvolvendo uma bomba de remédios para curar o câncer. Outro químico pode falar, olá, eu sou químico e estou desenvolvendo uma bomba de plutônio e nitrogênio para matar você e sua família na sua cidade. Você vê como é a responsabilidade em toda a profissão, assim como na de apresentador, assim como na medicina. E de repente, tipo, pode ser até a mesma pessoa, já que o bem e o mal vivem dentro do ser humano. Podemos fazer uma novela com dois gêmeos químicos. Muito não bom, é? Um é um químico bom e o outro é o químico mal. E a abertura é assim. Sei lá, molibdênio eu não quero não. Não é verdade, ia ser ótimo. Agora, que demais, que absurdo. Vai ser o novo Manuel Carlos, rapaz. Exatamente. É um abraço para o Linus Pauling, o criador da tabela periódica, que sempre assiste o nosso programa. Tá aqui a nossa querida, a nossa maravilhosa estrela dessa noite. A tabela periódica. Olha, ela é tão querida por todos nós. Tabela periódica que é mãe de uns truques ridículos, sabe? Por exemplo... Sabe umas frasinhas que tu tem que decorar? Tipo, meu irmão, cadê aqui, né? Aqui assim, ó, por exemplo, ó. Cadê aqui, ó? Conheci no rádio o Iron e o Metallica. Conheci no rádio o Iron e o Metallica. São as coisas tão absurdas. Ah, mas isso é mentira, porque Iron e Metallica não tocam nas rádios. E aqui, como é que ele é? Bela Magrela. Casou com o senhor Barão Ratão. O cara fala, professor, não é mais fácil decorar o nome dos elementos químicos? Ficar fazendo essa palhaçada de truquinho, tá ligado, meu querido? É verdade. E Iron e Metallica não tocam nas rádios, isso é absurdo. É um absurdo. Ah, olha só, isso é um absurdo mesmo. Olha aqui, você sabe como é que foi descoberto, meus queridos? Eu tô lendo aqui, ó.
a o remédio para impotência foi uma descoberta fantástica. Em vez de levar sangue para o coração, era um remédio para o coração, levou para o outro lugar, né, e se tornou então um remédio de impotência. Fico pensando para as louras, tinha na verdade que ter levado para o cérebro, sem nenhuma ofensa, não é verdade? Porque você vê bem, tem um remédio também, né, meu querido Ivan, para burrice, que é tintura escura para cabelo. Brincadeira, um beijo para todas as louras que estão assistindo a gente que em todo o Brasil. Né? Que é isso? As loirinhas são geniais? São geniais. E falando nessa safadeza toda, tem nomes da tabela periódica que são nomes bem eróticos. Por exemplo, tá aqui, ó, o talho, o berílio. Pega no meu berílio! Quer dizer, não pega bem isso, né? Cadê? Mostra pra mim o seu estrôncio. Não é uma coisa bacana, né? Você já viu o meu rubídio, não? Que safadeza é essa? É uma safadeza. Seu safadão? Era. É uma safadeza. Né? Agora, graças à química existe anticoncepcional, teste de gravidez, pílula do dia seguinte e o amor entre você e outra pessoa qualquer que eu não sei quem é. Então, por isso, eu vou perguntar pra você como é a química entre vocês. A química aqui é... Perfect. Maravilhosa. Excelente. Por enquanto funciona tudo perfeito. Um tá sempre pensando no outro. Apesar da diferença de país, de cultura. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Não fica indo por ninguém há 40 anos se não valer a pena. Há 8 meses. Com 3 filhos. Casar, ter filho e procriar espécies. A nossa química funciona. Pai bola. Melhor possível. Sempre ativo, sempre bem. A química aqui já é quântica. Ih, é quântica? Não é física, querido. Tem que ser física. Ah, não é física, química. É outra coisa. Eu que tirei onda, fui, me dei mal. Porque, olhando pra tabela periódica, a gente pensa várias besteiras, né? Outra besteira que a gente pensa é que podia ter a zona do rebaixamento na tabela periódica. E nesse momento, estão caindo o Fermi, o Mendeleev, o Nobélio e o Laurêncio. E no topo da tabela, ali no G4, o hidrogênio, o lítio, o hélio e o berílio estão se classificando para libertadores dos gases, saindo da atmosfera, se libertando dela. Não é, meu querido? Ah, é por isso que você tem que criar o último elemento da tabela periódica, eu vou criar agora aqui ele, que é o fluminêncio. Né? Ah, meu Deus que é do céu. Que é o último elemento que simula o FL. Para de zoar meu time, que seu time tá caindo também, tá? Não vem com essa, não. Caio, tá aqui, pronto, tá zero, tá aqui, ó, pra vocês aqui, o fluminêncio é o último elemento da tabela que nós, né, acabamos de descobrir aqui, daqui a pouco a gente volta depois do intervalo, ou se no intervalo a gente volta. E aquele molibdênio que eu guardei ali no banheiro, o que que a gente faz? Pra reagir ele com outras coisas. Aquilo ali deve dar uma química louca no cérebro e tal. Tá muito ventríloco com essa máscara, tá demais.